que nós percebemos que existe no plano inferior processo reencarnatório. E nesta análise nós podemos dividir em dois capítulos. Aqui é uma instituição do bem que trabalha nas trevas para o encaminhamento de corações perdidos. Mas existem dentro de uma cidade estranha, narrado por André Luiz no livro Libertação, reencarnações de pessoas que vêm com compromisso das trevas em tumultuar as religiões, em tumultuar a política, em tumultuar o desenvolvimento do homem, vem com compromissos dessas esferas. A revelação que estamos vendo hoje, ela é primorosa, mostrando que a reencarnação não parte apenas do gabinete de altas esferas, como no caso de um missionário, como no caso de um homem ou de uma mulher que vai exercer um mandato de amor aqui na Terra. Muitas reencarnações, mesmo aquelas adjacentes à Terra, no umbral denso, nas trevas, na superfície das trevas, nós vemos que muitos vêm com o compromisso de tumultuar e atrapalhar. Interessante, André, que quando nós lemos aqui uma informação privilegiada que cai por terra, até mesmo aquilo que nós discutimos numa casa espírita, que todas as reencarnações são programadas pela espiritualidade superior. Então nós vemos aqui uma informação privilegiada. A reencarnação, quem tem a sua fórmula são os espíritos superiores, como também os espíritos inferiores de altíssimo grau intelectual também têm a facilidade do processo reencarnatório. Vamos relembrar, e é fácil entender, que os espíritos foram criados por Deus. Os espíritos se unem pela afinidade. E, logicamente, existem espíritos que, através da afinidade do mal, estão ligados com esses grupos que fazem o mal. E, às vezes, e aí sim está descrito um caso em Libertação, no livro, coloca-se determinados elementos, como assim eles chamam, em determinadas facções religiosas, para tentar fazer com que tudo se desarmonize. Olha que coisa interessante, isso aqui é muito sério. Essa informação é muito séria. São espíritos que chegam, às vezes, num templo religioso, e eu vejo isso no movimento católico, no movimento evangélico, no movimento espírita. Chega pela necessidade, se torna amigo de todo mundo e daqui a pouco começa a fazer uma devassa. São espíritos que agem muitas vezes até sob o processo do magnetismo, da hipnose, onde são comandadas por espíritos que estão no mundo espiritual, espíritos trevosos. Então aqui agora estou começando a entender o começo desse terceiro capítulo, quando ele fala que aqueles três irmãos estão sobre aquela loucura hipnótica, está sobre aquele ataque do pensamento. Olha que coisa interessante, nós estamos começando agora a entender as coisas.